Bom, meu amigo Vanderlei. Olá, olá. Então, Vanderlei, você, um artesão nato aqui, nativo, taquarussuense, né? Cresceu aí no meio das veredas aí dos buritis aqui, né? Aqui é um lugar de muito buriti. E como é que foi essa coisa da viola de buriti aqui? Tinham muitos tocadores aqui. Da onde que veio essa história com a viola de buriti? Bom, Diego, essa é uma história muito bacana. Eu acho que todo artesão, todo tocador de viola de buriti tem uma historinha um pouco semelhante. A minha desde criança, Taquarussu, da era Porto Nacional na época. Meu pai, seu Vital Borges, ele tinha, ainda tem até hoje, uma fazendinha aqui perto de Taquarussu. E aí tinha naquela época o pessoal viajante que ia para Porto Nacional, a cidade, buscar os alimentos, né? E aí vinha tocando boiada, levando alimento, os tropeiros. Então tinha um dos tropeiros que sempre ele trazia na mula dele uma violinha de buriti. Naquela época a gente não tinha muito divertimento assim, não, né? Então eu fiquei impressionado com aquela violinha. Na hora que ele chegava eu já ficava ansioso esperando esse momento de escutar ele tocando. E aí um dia ele prometeu que faria uma viola dessa, pediu para mim tirar um talo de buriti e que ele faria. E no outro dia eu já tirei, um mês depois ele chegou, mal desceu do animal dele, do cavalo, eu já estava lá com a faca e com o buriti na mão para ele fazer. Meu pai até raiou comigo, mas foi muito bacana. E aí ele tirou essa parte, da parte interna do talo do buriti, para fazer o oco e apertou ele aqui, colocou um bambu. E eu fui no passo a passo, né? E ele tirou umas cordas, linha de pesca, e um pedaço de couro de boi e montou essa violinha. E eu falei, cara, é muito simples esse negócio. E aí eu fiquei, foi ali o meu primeiro instrumento, meu primeiro brinquedo de música, vamos chamar assim. E até hoje eu não me considero músico, mas eu sou muito apaixonado pela viola de buriti, pela história, pela tradição que é. Agora, já bem recente, depois de filhos, eu falei, ah, vou fazer um brinquedo da minha época. E aí fiz uma violinha de buriti. E aí já estava rolando alguns estudos por aí, inclusive te conheci naqueles momentos também, de fazer essa violinha de buriti e saber que ainda tem muita gente tocando, ainda tem muita gente que sabe. Então aí isso despertou na gente a vontade de divulgar isso um pouco mais, né? Porque a nossa história, a nossa cultura, isso é muito rico. Então aí a gente fez o primeiro Café com Viola, que foi um encontro de alguns dos violeiros que eu conheci num encontro que a gente teve no Jalapão. E aí a gente convidou e eles vieram e fizeram um show muito bonito. Então esse ano a gente quis repetir, mas infelizmente a pandemia não deixou a gente fazer conforme a gente queria, mas a gente está fazendo um formato online para apresentar um pouco mais essa cultura da viola de buriti. Mas eu trago isso de muito, muito tempo no coração, essa violinha de buriti. E fico feliz que hoje ela está sendo divulgada, né, cada vez Sim, mais. quando eu comecei a tocar a viola, aí eu falei, eu vou fazer, né? Porque é isso, é simples. Claro que eu não tenho aptidão, minha aptidão é tocar. E aí eu fui, cara, eu lembro que eu saí e fui cortar buriti, cara, nunca saiu som minhas violas que eu construí, sabe? E aí eu ficava assim, até que um dia eu fui na quilombola, no Barra do Arueira, aqui meus Andarei. amigos ali, com o seu Nilo Rodrigues. Rapaz, ele demorou uns 10 dias para poder me falar assim, um pouco da construção, no sentido assim, principalmente da colheita. Eu acho que tem alguma coisa mágica assim, né, do momento. Como é que é isso? É buriti jovem, buriti velho? Como é que é a escolha do buriti, né? Como é que funciona esse processo para Cara, ter som assim? você conhece bem o processo aí de cada violeiro ter o seu jeitinho de tocar, né? Inclusive afinação, a gente tem várias Tem um monte, é. afinações. Tem viola que a gente pega, por exemplo, do seu Expedito, que é o canhotinho. Eu pego na viola dele e não sei fazer muita coisa. Então, assim, cada um tem uma maneira diferente de afinar. Mas é interessante que a preocupação que esse pessoal tem na hora de colher, né? Vai lá colher na época certa, porque tem lua, Lua, eles é. têm vai, tem uma tradição que envolve na produção da viola. Não é só ir lá tirar um buriti e fazer, igual você falou, tentou várias vezes, Várias, passou um né? tempão, mas não, é uma coisa histórica que vai passando aí de pai para filho, de algum amigo que conhece, e aí isso vai passando, né? Então, cada um tem um segredinho na hora de montar a sua viola, na hora de tocar. Isso é interessante. A gente está numa micro-região, em cada regiãozinha dessa que a gente vai, tem uma maneira de fazer o instrumento e de tocar, né? Mas a gente percebe sempre que há a tradição de preservação dessas veredas, a preocupação, porque o É, buriti é rico, né? Tanto que ele é alimenta alimento, tudo. quanto pode ser utilizado aí.
tanto para o artesanato, cestarias e para esse instrumento móveis. Maravilhoso, que é móveis, muita coisa. O Buriti é uma riqueza que a gente tem aqui no Tocantins, né? E está sendo muito bem aproveitada nesse sentido de transformar elas em violino de Buriti. Hoje a gente tem um empreendimento em Itaquara chamado Pote de Ouro. Lá a gente tem uma premissa básica que é a valorização dessa cultura, né? Coisa que seja regional e tradicional. E a violina do Buriti ela entrou nesse segmento do Pote de Ouro nesse sentido, porque a gente tem essa premissa de valorização disso. Além da produção das peças em cerâmica, que é feita de maneira ainda artesanal, bem arcaica, mas preservando uma tradição também, que Itaquaruçu também já teve muitas mulheres produzindo pote de barro para utensílios mesmo domésticos. Então a gente mantém sempre esse foco nessa produção mais assim, vamos dizer, mais tradicional, né? Mais histórica. É um prazer grande demais a gente poder contar contigo de novo aí nesse Café com Viola. Parabéns, vida longa ao Café com Viola.